Um aviso antes de começar o vídeo. Essa série é apenas para a apresentação dos personagens. Fala galera, beleza? Pentagrama Volteiro a trazer vídeo para vocês. No vídeo de hoje, continuação da série apresentação dos agentes operadores aqui do RF2, que é a cópia do Rainbow Six Siege, tá? No vídeo de hoje a gente vai falar sobre o Relâmpago, tá? O Relâmpago, galera, para quem não sabe, é a cópia do Bandit do Rainbow Six Siege, tá? Só que ele tem uma mistura um pouco de Kaid também. Por quê? Porque o Kaid, assim como o Bandit, ele usa um gadget que eletrocuta paredes reforçadas ou, no caso, os arames farpados. Esse personagem faz a mesma coisa, só que ele pega o tacar do Kaid, que ele taca onde ele quiser e pega uma área, mas nesse caso ele não pega a área. O Bandit, ele usa um, digamos que uma bateria de choque que pega um único gadget, no caso, uma parede ou então o arame farpado. Ele nunca vai pegar dois ao mesmo tempo, tá? Ele vem em quatro unidades como o Bandit, ele segura um lugar só como o Bandit, e lógico, você taca como Kaid. Ele é operador 3 de velocidade e 1 de armadura, ou seja, ele é fácil de matar em menor quantidade de tiros, tá? Mas ele é bem rápido, então ele serve como fazer o roamer. Você não sabe o que é roamer? Então tem muita coisa pra vocês aprenderem aí. Então já se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nenhuma live, nenhum vídeo. E caso você não conheça o canal, seja bem-vindo. Nós trazemos dicas e informações sobre jogos. Se você quiser aprender a matar mais ou ter mais chance de ganhar, você tá no canal certo. Eu já tenho várias dicas sobre vários jogos, inclusive sobre o RF2, tá? Eu não sei quando você tá assistindo esse vídeo, mas se você estiver assistindo esse vídeo que saiu há muito tempo, eu tenho muitas dicas dentro do meu canal do YouTube. Então assiste todos os vídeos, bota em prática e com o tempo você vai ver a melhora do jogo. Antes da gente ir pra gameplay, aqui a arma que ele usa é uma FNG9, tá? Que eles colocaram esse nome pra não tomar copyright. A MR1014, tá? E a gente vai usar essa reflex sight na FNG. Tem aqui a Magna USP, que você já conhece, tá? Eu tô de magro. O dispositivo de choque, que é basicamente uma bateria que você coloca em onde você quer, tá? O arame farpado, que você pode eletrocutar, além da parede, somente isso que você pode eletrocutar. E tem a bomba remota, que é a C4, que a gente não vai usar ainda. Vamos só de arame farpado por enquanto. Beleza? Agora sim, vamos para a gameplay. Vamos lá, galera. Como funciona o relâmpago? O relâmpago, como eu disse, é a imitação do Bandit no Rainbow Six Siege, tá? Mas ele é uma mistura de Bandit com Kaid. Por quê? Porque você pode jogar as coisas como Kaid e o choque como Bandit, tá? Então, por exemplo, ó, temos aqui, então, quatro paredes reforçadas. Eletricutei uma, eletricutei outra, eletricutei outra. E eu posso fazer o seguinte, eu posso tacar aqui um arame e eletricutar ele aqui, ó. Pronto. Nenhum drone mais passa aqui. Não é... filha de uma cadela, tem um drone de choque aqui, guys. E eu não tô vendo ele. Mas tudo bem. Tentou pular, peguei. Vocês entenderam como funciona o personagem, entendeu? Mas eu não sei se eu vou deixar esse drone de choque ali. Até porque se tiver um termite, ele pode abrir essa parede aqui. Tá ligado? Vou pensar ainda em como que eu vou fazer aqui, tá, galera? Posso deixar isso aqui encostadinho aqui. Mas se vier um jogador ali, ele pode destruir. Por enquanto, vamos deixar assim, tá? Vamos colocar um outro arame farpado aqui, ó. Vamos colocar esse arame farpado aqui. E eu vou fazer o famoso homear. Vamos abrir essa porta aqui. Vamos mirar nesse bicho aqui. Tirei. Já tem jogadores indo por aqui. Não vi nada, por enquanto. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa aqui. Vamos lá. Por enquanto eu não vejo nada. O Pulaski se matou ali, não entendi. Ele ficou AFK, pelo que parece. Opa! Ó lá, destruí equipamento dos inimigos, tá vendo, ó? O meu choque lá embaixo destruiu. Opa, o pessoal tá morrendo. É hora de eu voltar. Infelizmente eles estão morrendo. Infelizmente eles estão morrendo muito mais do que eu esperava. Consegui pegar um ali e, infelizmente, morri pro último. É aquele mesmo negócio que eu disse pra vocês, tá? Lembrando, eu estou no emulador. É mais fácil jogar no emulador pra caramba. Mas não esqueça, isso aqui é uma beta. Tem muita gente que não sabe jogar ainda. Por isso que foi mais fácil ainda de eu matar esses jogadores e, justamente, a minha equipe acaba morrendo. Vamos lá, guys. Vamos colocar aqui. Vamos colocar nessa paredezinha humilde. Vamos colocar nessa paredezinha humilde também. E aí, galera, já fazer o seguinte. Tem alguns drones que vão querer passar aqui, certo? Já destrói aqui.
A gente coloca o arame farpado aqui. E já coloca um choquinho aqui, aqui do lado aqui, assim, ó. E ali no outro, a gente pode fazer a mesma coisa também, se a gente quiser. Mas, eu não vou fazer isso. Eu vou fazer o seguinte. Pessoal, não tá reforçando as paredes. Isso aqui... já me dando desespero, assim, porque era pra fazer. Vamos colocar aqui, ó. Vou colocar esse item aqui encostado, pra quando alguém pular ali, tá? E eu posso colocar em outros dois lugares também. Vamos colocar onde? Vamos colocar nessas duas paredes aqui então. Coloco uma ali e coloco uma ali. E agora, vou romear e esperar que essa galera venha pra cá. Cadê? Onde é que tá a escada? A escada tá aqui. Vamos ver se a gente pega jogadores aqui em cima, galera. Não, daqui eu não vou pegar não. Daqui talvez a gente pegue. Pegamos o jogador aqui. Por enquanto não tô vendo ninguém, só quebro esse lugar aqui, quebro esse ladinho aqui, quebro mais uma vez. Por enquanto, um por um foi aqui agora de kills. Opa, olha o que temos ali, já foi também. Eu não sei se... bom, tô destruindo muita coisa aqui. E não é no meu andar, é lá embaixo mesmo, galera. Ficar de olho aqui, ó. Porque minha parte tá sendo feita lá embaixo. Tô escutando gente andando do meu lado aqui, galera. Ela tá sendo disputada. Tô fazendo alguma coisa aqui, galera. Vamos ver. Vocês estão fazendo alguma coisa aqui mesmo. Mataram alguém no meu time lá. Mas a gente acabou ganhando. Olha só, tá todos os bagulhos de choque que eu coloquei, tudo certinho. Romeei, tudo tranquilo. Pra vocês verem aí, ó. Parece que o cara caiu pro gás. Bem jogado ali. Muito bem jogado. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixe de assistir todos os vídeos que eu já postei sobre todos os operadores para vocês verem o básico de como jogar com os operadores. Em breve vou trazer dicas específicas para cada operador. Então, se tem 18 operadores, vai ter mais 18 vídeos para vocês falando sobre cada um desses operadores, tá bom? Então, não se esqueça. Vou trazer muita dica e muita informação para vocês sobre esse game. Já se inscreve no canal. Ativa o sininho para não perder nenhuma live e nenhum vídeo. Beleza? Live todos os dias, depois das 8 horas da noite, e eu conto com a sua presença. Eu vou ficando por aqui. Um abraço, falou e até mais.